A gente, eu vou aproveitar aqui, viu, André, para falar um assunto que diz respeito ao negócio que está acontecendo comigo e com o Marcelo da Luz. Marcelo escreveu esse livro, pegou e mandou para um bispo conhecido do interior do Brasil. Esse bispo nasceu na Itália, mas trabalha numa cidade do interior. Ele é bispo mesmo, oficial, tal, alto nível. E mandou a carta que eu tenho aqui, a cópia. São 2,5 páginas. Nessas 2,5 páginas, ele faz, como a maioria desses padres gostam de fazer, uma espécie de ironia, mas sem argumentação nenhuma. E querendo colocar as coisas da Conscienciologia, inclusive falando o meu nome 8 vezes. É, em 2,5 páginas. Mas o pior da história, o homem é anarfa. Esse bispo é anarfa. Anarfa do ponto de vista, principalmente do português. Tem 2,5 páginas, tem exatamente o que eu contei, e olha lá, que às vezes eu não contei direito. 16 erros de forma. Entende? Então ele é no livro relaxado, ou ignorante do português, ou não sabe nada. Na idade dele, que a gente viu na internet, ele parece o Fernando Henrique Cardoso, vocês têm uma ideia. Já era para ele ter sabido o que é que se passa. Agora, ele usa a ironia dele, fala uma opção de coisa contra o nosso amigo Marcelo e a mim. Agora, o que é que se passa? Comigo, ele me chama de novo mestre, eu sou o profeta, o senhor, o papa e a revelação valdiana. É, isso é a última dele. Chama a cosmoética de cosmética da consciência. Quer dizer, está danado. Chama as nossas associações, são as ICs, de congregações. Ele quer mostrar que isso aqui é igual à religião. E está falando da mega humildade. Outra coisa, está falando do latim, que a gente escreve latim, está danado da vida com isso do latim. Que eu não sei por quê. Que o povo não vai entender as coisas que a gente escreve por causa do latim. Quer dizer, ele acha que todo mundo é anarfa igual a ele. Outra coisa, neologismos. Ele acha que tudo isso é incompreensível, que ninguém entende. Quer dizer, não tem ninguém aí que está entendendo. Vocês, então. Agora, ele fala uma coisa que eu não entendi, o Marcelo mesmo, que depois vai me dizer. Ele fala por que, que a gente escreve o universo com U maiúsculo, que ele também está implicado, que deve ser por causa do universalismo. Ele está achando ruim, porque a igreja, ela fala que é grande, mas ela é super sectária. Outra coisa, ele chama que a Conscienciologia é outra religião, é a vovozinha. Não adianta querer forçar a barra que nós metemos o pau em religião aqui em tudo. Agora eu mesmo estou metendo o pau aqui, ó, nesse instante. Agora, não acredita em nada, ele acha que é um refrão ridículo. Ele não arranjou argumento para falar nada. Refrão ridículo, como? Da descrença. O cara fazia experiência pessoal, ele não vai a fundo, ele não explica nada. Ele acha que a Cognops é o Vaticano. E outra coisa, que um livro do Marcelo, que tem esse livro aqui, ó, 486 páginas, é um panfleto. Ele não sabe o que é isso, quer dizer, o cara é analfa mesmo. Agora, não tem nada de racionalidade, nada de fatos, nada de ciência. E outra coisa, não fala nada do Hitchin e desses novos autores aí, ele não toca no assunto. Agora, ele é contraditório. Ele acha que no livro tem agressividade do autor. No entanto, ele lá pelas tantas escreve isso aqui, não posso deixar de ler para vocês. No fim, ele fala assim, então, caro Marcelo, tenho consciência do tom duro deste meu comentário. Ele fala da agressividade dele e usa. O homem é totalmente contraditório e boboca. Agora, eu acho o seguinte, às vezes ele já está um pouco gaga, né? A gente não sabe por causa da idade, hein? Eu não sei a idade dele, não tenho ideia. Agora, eu só sei que ele entrou para o seminário, ele tinha 10 anos de idade. Então, ele é todo bitolado lá dentro daquilo, ele só pensa daquele jeito. Para ter essa ideia, outra coisa, ele não sabe comparar com mais ninguém. Ele deve estar comparando a gente com o Vaticano e com a Igreja Católica, com a ICA, que ele não tem outra ideia. Desde os 10 anos só mexendo com isso, a lavagem cerebral é muito grande, é muito maior do que qualquer um outro que passou por lá. O Marcelo não passou por isso. Entendeu? É muito menos. Então, é muito interessante. Agora, de qualquer maneira, eu não podia deixar de falar
Porque é uma carta, né? Tem documento, fala aqui todos os dados da paróquia, aqui do processo dele, os dados oficiais. Eu estou com a cópia, assinado, alto nível, inclusive, sabe? Tem até... E outra coisa, é o dom, aquele negócio do dom, tudo, Dom Frei, tem tudo nome assim, OFM, alto nível. De modo que, vamos ver o que é que vai dar mais a esse respeito. Agora, o Marcelo me falou que mandou para um outro, ele mandou a carta agradecendo e falou que nem ia abrir o livro. Não foi isso? Agora, Marcelo, você quer falar alguma coisa sobre o assunto? Mas é mais ou menos isso, né? Sim, eu tenho recebido várias manifestações, né? Em contrário, mas também muitas outras de apoio. Mas o que chama atenção nessa resposta é que não há nenhum argumento, nenhum contra-argumento. Né? Não há nenhuma refutação das teses que nós trazemos no livro, dos fatos que nós explicitamos no livro. Agora, o engraçado é que ele fala do Paulo Francis. Paulo Francis eu conheci. Ele, de vez em quando, zancava mesmo com algumas besteiras de papo, etc. Mas você não fala do Paulo Francis no livro. Isso é interessante também. Ele é implicado com o Paulo Francis. Nas três páginas existem muitos apelos à autoridade, né? E muito argumento ad hominem e também muito apelo à emoção. Eu acho que a emoção, né, da situação de eu ter sido talvez um dos noviços realmente ele apela várias vezes. Mais promissores e hoje ter um posicionamento contrário, essa emoção turvou um pouco o raciocínio dele. Porque o livro em si mesmo, pelo menos esse é o feedback, nós fizemos pensando dessa maneira, mas o feedback que eu tenho recebido de não só dos nossos colegas aqui, mas pessoas também de fora, é que o texto em si é uma demolição, tá, dos fundamentos da vida religiosa, mas feita de maneira pacífica. Pacífica. De maneira... Eu não vejo intensidade nenhuma. Exato. Então, é justamente a emoção que toma conta da pessoa e ela acaba lendo só o que ela quer ver, vendo apenas o que ela quer ver no texto, né? Mas sem deixar o texto falar. Marcelo, mais interessante é a incoerência de quando interessa, compara com a Igreja Conscienciologia. Quando não interessa, é o contrário. Você entendeu? Essa forma deles trabalharem com essa... É um tipo, assim, de dualidade, eles não conseguem sair disso. Então, parece o Vaticano, parece não sei o quê, quando interessa. Depois é completamente diferente em outras posições. Né? E a falta de cultura geral que a gente vê.